Prova, exame, chamada oral. A avaliação quase sempre é um momento de dificuldade e de ansiedade para o professor e para os alunos. Mas será que tem que ser sempre assim? Como é que é a avaliação na sua escola? E mais, como você avalia a sua avaliação? Esse é o nosso tema de discussão para hoje. Em todo o Brasil é a mesma coisa. A avaliação quase sempre é feita nas provas, chamadas e trabalhos. E é claro que, junto com a avaliação, vem as notas, os conceitos, que parecem uma forma de punição. Quer dizer, em vez de instrumento para avaliar, a prova passa a ser um instrumento disciplinar. Nosso histórico escolar sempre fez com que a gente tivesse medo da avaliação, como se a avaliação fosse uma punição, uma ameaça. Em que situações a avaliação é normalmente utilizada? Em situações onde classe está indisciplinada e o professor repentinamente quer dar uma prova como um castigo. Ou a avaliação aparece também como um instrumento de controle do aluno e não de ajuda ao aluno, né? Então, quando se fala em avaliação, é preciso a gente avaliar qual é o papel que a avaliação tem no processo de aprendizagem do aluno. Boa pergunta. Para que serve a avaliação? A avaliação, ela acontece aqui na escola, no processo. Então, a gente não espera o aluno estar no fim do bimestre para a gente poder estar avaliando. A gente está avaliando o tempo todo. O aluno, ele sabe que ele está sendo avaliado. Há momentos que a gente dá algumas atividades, que são atividades que a gente dá o nome de atividades de avaliação, em que o aluno sabe que naquele momento ele terá que realizar aquela atividade sozinho, sem a ajuda do professor ou sem a ajuda do colega. As crianças têm essa informação, eu acho importante que as crianças saibam, porque a avaliação, sim, é aquela coisa, a criança ficar nervosa, de ficar tensa, de achar que a avaliação, se não acertasse ali, ia ser retida. Então, isso, acho que tem que desmistificar esse mito da avaliação. A avaliação, ela serve para a gente identificar as dificuldades que a criança está apresentando, né? E ela serve também até para formar, né, para dar informação. Ela é formativa, ela não é uma coisa punitiva. A avaliação, ela serve para um ajuste de condutas durante todo o processo de trabalho. Ou seja, ao professor cabe reavaliar suas atividades para ver se o aluno continua aprendendo. Ao aluno, a tomada de consciência de saber se ele, onde ele precisa investir, quais são os seus sucessos, quais são as suas dificuldades. E a escola, para definir quais os investimentos que ela precisa ter. É, a avaliação é apenas uma parte do processo e nunca deve ser encarada como ponto final, como muitas vezes acontece. Na realidade, a avaliação pode acontecer em qualquer etapa, em qualquer momento do processo educativo, antes, durante e depois. Aliás, existem três tipos básicos de avaliação: a avaliação inicial, a avaliação contínua e a avaliação final. Agora a gente vai conferir cada uma delas. Quem tem jornal em casa? Levanta a mão. Ah, bastante gente. Que legal! E vocês dão uma olhada no jornal de vez em quando? Dão? Mais ou menos, né? Mas vocês sabem que coisas que tem no jornal? Que assuntos tem no jornal? Fala pra mim. Levanta a mão, levanta a mão. Calma, levanta a mão. Então, futebol é um assunto que tem. Peraí, peraí. Trabalhos. Trabalhos como assim? Serviço. Serviço pra quem tá procurando um trabalho, tem no jornal anúncio, né? Anúncio. Notícia sobre o presidente. O que mais? Sobre carro. Sobre carro, nossa.
A avaliação inicial, também conhecida como diagnóstica, é aquela que a gente faz quando começa o ano ou quando a gente começa a ensinar um novo conteúdo para a classe. Ela serve para a gente encontrar o ponto de partida para a construção de novos conhecimentos. Existem várias maneiras da criança mostrar o que sabe sobre um tema. Desenhando, classificando, pensando sobre números. O trabalho do educador é avançar a partir das formas de conhecimento da própria criança. 14. 15. Aqui é o 14. Cadê o 15? Não tem 15. O 15. Qual que é? Adivinha. O 35 põe aqui. Porque não é depois do 20, é do 29, o 30. A avaliação inicial, ela serve para que a gente faça uma sondagem a respeito do que os alunos já sabem a respeito deste determinado conteúdo. Tive uma vez que eu fui trabalhar com os meus alunos o conteúdo dos sapos, a vida dos sapos. E eles já sabiam absolutamente tudo aquilo que eu tinha preparado para ensinar. Então eu tive que reprogramar o meu trabalho e fazer com que eles pudessem aprofundar mais o conhecimento sobre os sapos que eles já tinham. Isso ocorre em todas as áreas, porque as crianças aprendem muitas coisas fora da escola, aprendem muitas coisas durante as férias, ou seja, um aluno que termina uma primeira série, termina de um jeito. Quando ele inicia a segunda, muitas vezes ele teve um avanço grande nesse período de férias. Então, por isso a avaliação inicial ela é necessária para que a gente faça essa sondagem inicial, que a gente veja as hipóteses que os alunos têm sobre os conteúdos que queremos ensinar. O segundo tipo de avaliação é a contínua, que a gente também chama de formativa. Ela acontece durante todo o processo e a sua função é checar os avanços. Quem quer dar uma dica para a Amanda de que tipo de número tem que ser? Agora, essa avaliação não deve se basear na caneta vermelha ou na correção do erro pura e simplesmente. Não, isso não ajuda nada. O que ajuda é o professor dar o retorno para a classe sobre o que está acontecendo com o aprendizado. A avaliação continuada, ela faz parte do nosso dia a dia em sala de aula. É através dela que o professor analisa o que ele está fazendo, analisa como ele está ensinando e como os alunos estão aprendendo. Ele dá um retorno aos alunos desse processo de aprendizagem, fazendo com que os alunos invistam em determinadas aprendizagens que estão aquém das expectativas ou que reconheçam onde estão caminhando bem, estão aprendendo adequadamente. Hoje nós vamos fazer uma prova. Só que não é uma prova em que eu inventei os problemas para vocês. Vocês que vão ter que inventar. Vocês que vão estar se avaliando. Então vocês vão inventar problemas de adição ou de subtração que não sejam nem muito difíceis que o colega não consiga fazer e nem fáceis demais. E o terceiro tipo de avaliação é a que a gente chama de avaliação final. Ela acontece no final de cada processo e a oportunidade de avaliar se tudo aquilo que professor e aluno se propunham teve um bom resultado. Eu comprei 5 pacotes de figurinha e abri os pacotes de figurinhas. No pacote vinha três. Comprei 4 balas e comprei 2 balas. Quanto eu fiquei? Marcos Vinícius ganhou um carro de corrida. Tinha 1, ganhou 3. Ele ficou com 4. Depois foi para a escola, perdeu 2, ficou com 2. O processo de avaliação, como vimos discutindo, ele tem uma avaliação inicial, onde eu faço a sondagem para ver o que os alunos já sabem. Uma avaliação continuada, onde eu acerto os rumos do trabalho. E uma avaliação final, onde eu verifico que, se aquilo que foi determinado para ser ensinado, foi realmente aprendido pelos alunos. Essa avaliação final, ela não se caracteriza ao final do bimestre ou semestre.
Sua característica é encerrar projetos de trabalhos, conteúdos determinados, né? Então, não é uma questão do tempo, mas sim do trabalho proposto. E os alunos, como é que ficam nessa história? Os alunos não são passivos. Eles precisam saber que estão sendo avaliados e para quê. Eles precisam ter consciência da avaliação como parte do seu aprendizado e não como instrumento de punição que pode acabar com a sua autoestima e até com seu futuro na escola. Continuamente estamos avaliando nossos alunos em sala de aula, ou seja, estamos sentindo o pulso do que vem acontecendo. Se os alunos estão com os olhos brilhando, sabemos que estamos no caminho correto. Se estão indisciplinados, sabemos que algo acontece. Enfim, continuamente estamos reavaliando o nosso trabalho e avaliando as nossas propostas. A avaliação continuada tem o caráter de estar dialogando com os alunos para estar detectando junto a eles quais são os avanços, quais são suas dificuldades, para que a gente possa retomar o percurso, ou seja, o aluno consciente de suas dificuldades pode ter um investimento maior neste tipo de aprendizado. Quando a avaliação é vista de uma maneira positiva em relação ao processo de aprendizagem do aluno, ela coloca a ele as possibilidades de recuperar, de refazer, de reavaliar. Ou seja, é ensinado ao aluno que ele possa ter um processo autoavaliativo, ou seja, nem está dependendo dos outros de uma avaliação externa, mas ele mesmo se autoavaliar para que ele possa sozinho corrigir o seu caminho de aprendizagem. Você lembra o que você aprendeu ano passado aqui na escola? Lembro. O que você aprendeu? Eu aprendi matemática, aprendi português, história. E eu estava estudando... Estava estudando três povos. Astecas, maias e incas. Que a gente só aprendeu mais assim de conta de subtração e de adição. No ano passado eu aprendi muito dos negros e dos índios e dos imigrantes, que também foi muito legal. Aprendi sobre o Antigo Egito, sobre sapos, que é assim, desde o nascimento. Castelos. Aí, outras coisas. Então, deu para refletir sobre a avaliação que se faz na sua escola? Bom, você viu que existem muitos caminhos. E se for o caso de uma correção de curso, você é quem escolhe quando fizer a sua autoavaliação. Bom, no próximo programa, a escola continua em discussão. Até lá.